De aici copia. Azi 4 stați pe ea, timp și am venit doar etapa 2, 1, 1, 8, peste n-au rat fi. Nu, este n-a de simt, azi 4 stați. Azi 4 stați pe ea, timp, poate atât mai salvare, nu știu, din putine, 0, 3210, Spalos 43, libere direita. Eco, taxi de Alfa, reposta em Juliette 3. Eco, Alfa, Juliette 3, chama a 3210. Dorota 2240 para o taxi. Azul 3240, taxi Juliette 2, Alfa, ponte espera semitron, pequena igual 0221. Juliette 2 de Alfa, ponte espera. Chama pronto, 2. Azul 4765, forma helicóptero de som agora. Tá. Puxa filha. Ele vai prosseguir essa direita com rumo sul, 1.210 pés, não vai interferir posto de aproximação. Sim, a gente vai colocar a próxima. Azul 4.5, pistão 0, ponto autorizado, vento 1, 5.0 graus, 1.2 nós. Repouso, 1.0, poderia confirmar se está molhada? Puxa, aqui não chove na erosão. Luminário do Y, decolar de 1.4.5. Curva direita, para o corredor axé, ele solta o farol de tapancha no controle salvador, 1208. Passa o farol 208, Delta 1. Papa-Serra, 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 pronto, acionamento. Acionamento de pedra na área de taxa, em táxi. Onde táxi? O PA 3810 está aqui via Juliette 2, portão 12. Juliette 2 para 12, tá 3810. Hundred above. Sorry, Papa, I'll wait until you're out. Minimum. Fifty, 40, 30, 20. Retard. Drive. Auto brake off. Azul 4765, Solos 47, libere direita, Foxtrot, taxi via Alfa, é forte antes da Juliette 3. Alfa antes da Juliette 3, no. Como é que começa? Alfa, para o seguinte contato, feita a 0 delta. Azul 2840, 10, azul 2840. Feita a 0 delta, cruza pista 17, taxi Quebec. Mike, Mike 1, já pode para ingressar. Paulo, eu poderia confirmar para o do 4765, mas é antes de qual Juliette? Juliette 3. Juliette 3. É, o senhor pode prosseguir, só segue em frente, Alfa, Juliette 1, portão 02, autorizado. Alfa, Juliette 1, portão 02, 4765. Torres, Torres. Torres. Boa tarde, bom dia, gol 276, estabilidade final 1-0. Azul 2240, decolado, 4 lados, controle de Salvador, 208. 208, azul 2240, uma boa.
2076, fixa mais 0, pouso autorizado, vento 140 graus, 129, general 1021. 1022. Mike 1, Mike 2, Juliette 2, Alfa, onde espera também pronto, Negão 921. Mike 1, Mike 2, Juliette Alfa, vai chamar o Supera 921, Chucks também. Verde. Off. Quem é? Oi, Papa Romeu e Nave. Yellow Electric. Off.